Rapaziada, bora começar um vídeo aqui com vocês. E aí, ó, já começa como? Cafezão da manhã. Cheguei atrasado. Rapaziada, tudo já tomou o café. Olha o tamanho da mesa, ó. A galera aí, ó. Confraternização. Se liga nisso. Amigos do estádio. Ali, ó. Equipe riscando o céu. Tamo junto. Equipe, tamo junto. E morro combate. Parabéns a todos, hein? Desde já. Aí, galera, aí, ó. Aqui o bicho promete, hein? Olha aí. Olha aí. Olha o tanto de carro da rapaziada. Oh. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha o tanto de pipa aqui já, ó. Hoje promete, rapaziada. Hoje a xepa vai ser emocionante. Hoje nós vai vir daquele jeito, trazendo emoção pra vocês, rapaziada. Vamos ali na parte do churrasco. Vamos chegar aqui, ó. Ô! Oh. Olha aqui, meu. Bom dia. Bom dia. Ó, cadê o panelão? Panelão? Cadê? É isso aí? Tá, frela. Nossa! Hoje, rapaziada, hoje aqueles caras no tela, assim, só de assistir o vídeo já caga mole. Olha, aqui é prático, hein? Nossa senhora! É isso? Aí, ó. Top, hein? Coisa linda. Tamanho da Alfredo. Bora. Aí. Hoje a gente vai se alimentar aqui como? Daquele jeito. Top. Aí, vamos ali na rapaziada ali. Tem uns caras que tem canal aí, nós vamos fortalecer também. Porque aqui é pra todo mundo. Aí, ó. Bora, rapaziada, acompanha o vídeo. Acompanha os próximos vídeos que vai vir no canal. Já deixa seu like. Porque a gente vai. Olha isso. Aí. Acompanha aí pra você assistir a xepa. Top. Aí. E aí, rapaziada, a equipe aí. Ó, chega aí. Quem que tem canal aí pra divulgar? Xepa aí, chega aí, mano. Não, fala aqui perto aqui, faça as honras, caramba. Manda aí, nego. Por enquanto, não, nós temos o YouTube, mas. Não, por enquanto não, todo mundo começa de um em um. Não, não, não. Vai Mas chegar lá. relaxa pelos O pontos. Will, o Will aí, ó. Fala aí, Will. Aí, Will, pode se seguir no Instagram. Faz um merchandise aí, pô. Xepeiros Quiz aí, rapaz. Xepeiros Ah, Quiz. o merchandise. Tá bom. Amigos do estádio. Amigos do estádio. As notícias são maravilhosas. Olha as notícias. É as melhores. E aqui, de onde é? Aqui? Vamos passando. Do mesmo, vai aí, quem manda é não, Henrique, deixa eu gravar aqui, filho. Deixa eu ver aqui, ó. Aí, ó. Tá vendendo? É o carro-chefe. Só linha engomada. 01 ali? Só engomadinha. Quem, amigão? Cadê ele? Tô sem pipa. Tô sem pipa. Boa, viu? Equipe segue nós aqui. Manda um salve pra ele aí, como que é? Aí, dá hora, obrigado. Bora. É, Lucão, valeu, Lucão, valeu. E o Marcelinho da carreira. Tem canal, né? Você tem canal? Você tem canal? Faça as honras aí. Manda seu canal aí, que nós tá aqui pra fortalecer. Beto dos Pipa e tio Chico aqui, ó. Beto dos Pipa lá no YouTube? Não, onde que é? No YouTube. Ô, Beto, você também tem, nego? Deus, Beto. Meu Deus, tio Chico e Beto dos Pipa. Boa. Segue no canal, dá um like e se inscreva. É isso, fortalece, rapaziada. Tá furo. Tá furo. E aí, Meme? Manda aí, Meme. Joca Amigo, fala aí, Meme. Joca Amigo. Manda aí, lá no YouTube, no Instagram. Instagram, TikTok. Na bagaça toda, só não conhece se não tiver internet. Falei, oi, vai embaixo do Junino? Ah, é nada. É nada que nós vai atrás pra pegar isso aí. Ah, nós vai. Não, não, não.
não aguento. Premiado. Premiado. Olha, olha. Quanto que vale o prêmio, Sérgio? Olha aí, Sérgio. Que pipão, hein? Cara, que pipão, hein? Vira aí, Diego. Nossa. Vai liberar lá no alto. Ah, vai liberar lá no alto. Aí vai ser mais legal ainda, hein? Já vai pegar o kit já. É? Bora. Mas e aí, mano? Você machucou o braço, mano? Manda um salve aí com o braço quebrado, mano. Não, balança o outro, mano. Isso aí ia tá fácil. É isso. Vamos pegar o Jefinho. Se Deus quiser. Eu falei com o Pipa, puxa. É isso. É isso, rapaziada. Espaço aqui é o que não falta, irmão. Confraternização da rapaziada. Bora pegar os Pipa. Que os Pipa vai começar a voar, hein? Olha, que louco. Os caras. Tem dois juninos ali, ó. De plástico. Top. Lá pra baixo também tem um espaço gigante. Então as equipes vão se dividir. É a equipe lá de baixo, a equipe daqui, a equipe de todos os lugares daqui. Vocês viram o churrasco ali. Todo mundo para pro almoço no mesmo horário. E depois o couro come de novo, entendeu? Todo mundo baixa o pipa. Quem tiver com pipa no alto. Já para todo mundo para comer no mesmo horário. A gente vai tentar trazer aí para vocês aí nos próximos vídeos aí. Toda essa resenha aí. Beleza, rapaziada? É isso. Segue, já deixa o like, se inscreve no canal. Bora. Bora que agora nós vamos ver se a gente pega esse pipa aqui, rapaziada. E vai ser nesse vídeo aqui para vocês. Jefinho, partiu? Vamos ver se nós chega, hein? Bora. Aqui vai ter miséria, vai subir pra você, pai. Eu vi? Ó, vai subir, premiado. Bora. Você vai atrás do cigarro? Cadê o cigarro? Aqui, ó. Sátio! Deixa eu passar aqui, nego. Deixa eu passar aqui. Desculpa, irmão. Cadê? Aí. Cadê? Acho que apagou, hein? Não, não pode apagar, não, pô. Aqui é pra cair o pipa. Quebrado. Ó, se não der certo, a culpa é do Denis. Vai pegar na linha. Pronto? Não, mas, ó, Dicão, na hora de soltar o pipa, não vai balançar, não vai pegar na linha? Tem que acender mais, hein? Estica ele mais. Acende os dois lados, Denis. Tá no meio, o fio tá no meio? Aí, ó, tá vendo? Não, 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 aí não sai, não, pô. Estica mais com o arame aqui, ó. Ah, tá. Paciência. Não vai queimando, vai. Vai pegar o vento. Mano, segura o balão, tô nem vendo o balão, mano. Senão vai dar. Vai, já era? Já era. Mano, se pegou. Mano, tá com. Seja o que Deus quiser. Bora. Bora, Jefim. Vamos ver o bichão saindo. Foi. Mano, aceso foi. Tá aceso, tá aceso. Não, soltou a mão da rabo. Vem pra frente, Gu, vem com ela, vem. Corre com ela pra cá. Olha isso, rapaziada. Olha aí. Olha, olha isso. Não, não, deixa aí, deixa aí, deixa aí, deixa aí. Deixa aí, deixa aí. Deixa aí, deixa aí. Nossa. O do Corinthians no final ia ser bom rodando, cara. Rapaziada, vem com nós agora que nós vai chegar, hein? Nós vai chegar, hein? Jefinho já logo tá com o capacete. E aí, Jefinho? Bora, Jefinho, bora. Partiu. Bora, rapaziada, bora, rapaziada. Olha em cima. Era pequenininho. Ficou na onde? O outro não, o outro. Ele caiu aqui pra trás, que parece que eu ali, ó. Tá indo pra lá, Jefim? Tá indo. Ele entra pra dentro do pipa, lá? É que o pipa vai tá aí, né? Nós não tem que, nós não pode ir pro balão, nós tem que ir pelo pipa. Esse pipa tá matando boiado também, né? Tá demorando pra cair. Vai ter 30 de pipa. Olha lá. Esse cara aí lá embaixo. Porque depois que eu pego, bora, rapaziada, começou a descer, hein? Eu não vou pisar na horta, não, hein? Vou pisar na horta todo mundo aqui, ó.
Calma! Agora não! Não tem gente! Pula aqui! Vai dar filmagem então? Vamos postear! Bora! Vem, Jefinho, embaixo dele! Não dá, deu! Calma, rapaz, eu vou ficar no chão! Vou ficar no chão! Só puxar! Vem, Jefinho, aqui, ó, no chão, Jefinho, vem! Vem, Jefinho! Olha isso, rapaziada! Vem, Jefinho, no pico, Jefinho! Fica aí, não pula não, aí! Certo? É, rapaziada. Não, vai levar pra ele. Aí. Aí já. Top. É louco. Chegamos, hein? A consciência. Ó. Vem, Jefinho, chama pra gravar, faz as honras lá. Vai ali com os meninos ali. Vai lá pros caras ver o tamanho, Jefinho. Quem disse que nós não chega? Não chega. Aí, ó. Vai queimar o balão. Tem nada nele, não. Quebrar a linha aqui. Aí, rapaziada, já deixa o like que você merece, hein, mano. Aí, ó, mano. Tá pego, mano. Segura o bico aí, segura o bico. Começa um vídeo da hora. Olha, mano. É isso, rapaz. Fala, João Fábio, aqui, ó. Aí, ó. Me chama o Pipa, tá aí, da hora. Vamos levar lá, vamos sortear lá nós lá. Não! É isso, né? Nós devolve, filho. Os caras brincam de novo. Aí, Will, por mim também, mano. Devolve lá e os caras brincam de novo. Volta no ato de novo. Não é? Deixa ele pegar o vento e vai longe. Já foi muita adrenalina, já. Bora. Já deu adrenalina. Olha meu pé. É isso, rapaziada. Vamos tirar o Pipa daqui. Aí, rapaziada, quando nós vamos levar o Pipa. Por que é que ele serve em cima? Não, vai assim mesmo, mano. Não, vai assim mesmo. Aí, como que nós vamos devolver o Pipa? Rapaziada, nós optamos por devolver o Pipa, hein? Em vez de ficar sorteando. Aí, você é louco. Já deixa o like que se merece. Aí. Só falta o vento, hein, Davi? Só falta o vento. Vai de novo. Aí sim, velho. Já prepara o... Cango limpo, aí. Cango limpo? Caiu. Na horta. Na horta. Na horta. Deve ter sido desastre. Por que vocês já não foram pegar o outro ali? Aí, rapaziada, voltou o xizão, hein? Não, ali, ó. Voltou inteiro, rapaziada, sem nenhum raso. Tem, lá em cima tem estrada. Ele ali embaixo, ali, ó, da árvore. Ali, ó. Xizão do 10. Top. Aí, rapaziada, olha o Pipa que nós devolveu. Agora, olha, vai como que vai ser. Tô achando que voa, né? A fase 2, não é o final dele, é a fase 2, porque vão entrar em contato, ó. Aí não, pode pá que não cai. Aí, cadê? Deixa eu mostrar aqui. Aí, ó, telefone pra pessoa entrar em contato, porque agora, filho. Ó, Instagram do canal, bora. Aí, desculpa, rapaziada, o Pipa subindo aí, ó. Agora ele vai num... Vou
no minhocão de 50 metros. Ô, Denis, ó. Ô, Denis. Espera ele ficar de pé, se dá o alicate na fábrica ali, pô. Nós devolveu, os caras vão pôr no minhocão de 50 metros, é isso? Olha isso, mano. Você é louco? Não vai cair nunca mais esse FIFA, velho. Olha lá. O vento começou a chegar agora, rapaziada. Agora, no próximo vídeo aí, vocês vão ver xepa top, hein? Olha só. Nossa, FIFA começou a voar, hein? Olha, mano. 50 no Pix pra quem pegar o FIFA antes da meio-dia. Duvido. Vamos aguardar aqui. Qualquer coisa, tira a rabiola. Olha lá, foi. Solta. Vai, vai. Rabiola, solta a rabiola. Deixa. Libera. Solta. Foi, rapaziada, olha lá. Dá uma guiada, dá pra segurar um pouco. Ah, não, ele vai embora. Deixa. Foi. Vai, não, passou. Solta demais. Não vai roscar não. Foi. Olha lá o arco que ficou. Aí. Nossa, o FIFA foi embora, rapaziada. Daqui a pouco nós grava ele mais alto. Ah, rapaziada, aí. Quem disse que não dá certo? Olha, o Gustavo vai passar fogo. Pô, será que alguém vai entrar em contato antes da meio-dia? Duvido. Olha isso, ó. Olha esse cara que me deu lá, pessoal. Ele tá com quanto de rabiola? Alguém sabe? 100 mais de rabiola? Aí, ó. No 50 no Pix, só entrar em contato. Aí, o Pipão, 1,30m, valendo 50 no Pix. Olha isso, rapaziada. Olha o bichão lá. O próximo vai colocar um grilo. Que resenha, hein, mano. 50 metros tem aquele saco solar ali, ó. Olha lá. Hoje não cai mais não. Com esse calor que tá, não cai mais não, rapaziada. É isso. Agora promete, rapaziada. Porque agora chegou o vento, mano. Agora chegou o vento, rapaziada. Esse foi esse vídeo aí que vocês viram aí do Pipão, mano. Começo, meio, fim. Porque agora não dá pra ir atrás mais não, esquece. Agora, rapaziada, é resenha e resgate. Todo mundo aí, parabéns pra todas as equipes aí que se uniram. E é isso, esqueça tudo que agora vai voar. Agora começa. Agora a gente vai ficar na emoção. Nos próximos vídeos aí vocês vão ver as naves que vai sair daqui. Olha isso, mano. Que lugar, velho. Olha o que o Pipa proporciona, mano. Todo mundo unido. Aí. Da hora, hein? É isso, rapaziada. O vídeo foi esse aí. Espero que vocês tenham gostado. A gente vai ficando por aqui nesse vídeo. E vai voltar com os próximos. Xepa. Já se inscreve no canal se não for inscrito. Já deixa seu like. E agora a gente vai vir com emoção. Um abraço e até a próxima. Fui.